Atuação do STF, professor, qual a sua visão? É uma atuação correta, legítima, ou o STF passa dos limites? Então, Rafael, eu já coloquei aqui em outros momentos, é muito importante nós estarmos atentos a esse debate, né? Nós temos aí, né, uma extrapolação das funções do STF, e isso marcadamente tem um ponto de inflexão muito importante, que é 2016, né, o impeachment, a validação de um impeachment sem crime de responsabilidade, é importante colocar isso do ponto de vista objetivo. O STF contribui para esse processo que vai culminar na ascensão de Bolsonaro, e chega em determinado momento ele percebe, né, um conjunto de desvios, né, cometidos, e busca botar as coisas no eixo. Mas, do ponto de vista concreto, mantém-se o ativismo do Poder Judiciário, vide, né, inquérito das fake news e assim por diante. Agora, o que é importante a gente compreender nessa conjuntura, e é uma conjuntura muito difícil? Aumentar o número de membros do STF vai diminuir o ativismo político do STF? Evidentemente que não. Os novos indicados serão indicados, né, alinhados politicamente com, né, a presidência da República. É importante lembrar que, apesar do PT ter governado por 14 anos, por quase quatro mandatos completos, do ponto de vista objetivo, as suas indicações foram indicações que culminaram no final, inclusive, de, né, uma resposta contrária aos interesses do próprio PT, que foi o próprio impeachment em 2016. O que não ocorre do ponto de vista político, creio eu, com essas indicações de Bolsonaro. Então, Bolsonaro não vai resolver o ativismo político nomeando mais membros da ultradireita dentro do Congresso Nacional, dentro do Senado Federal. Acredito que isso vai, agravar ainda mais a situação. Qual é o pano de fundo? Nós temos uma modalidade agora que é dos chamados golpes, né, institucionais, sem necessariamente aquartelada. Do ponto de vista político, já tramita também, já está em desenvolvimento na Casa Civil, um projeto de emenda constitucional que prevê a reeleição por tempo indeterminado. Essa é a informação que o jornalista traz para nós no dia de hoje, vindo da própria base do atual presidente. Então, do ponto de vista político, a gente tem uma medida aí que, associada a esse controle do STF, repete aquilo que foi feito, inclusive, na ditadura militar de 64. Aumentou-se o número de membros do STF, lá em 1971, se eu não me engano, né, que durou até a Constituinte. Essa alteração tem como sentido blindar o governo e restringir o quê? Restringir a participação da oposição, restringir a participação daquilo que é chamado de esquerda. Valdineia, na sua opinião, existe ativismo político? Bolsonaro exagera, erra, assim como seus aliados, em falar em aumentar os ministros do STF, na sua visão? O ativismo, ele é claro, evidente, todo mundo sabe, desde um inquérito policial, né, um inquérito policial não, inquérito judicial, né, que eles instalaram, em que eles fazem todas as coisas, os advogados até hoje não têm acesso aos autos, que é um absurdo, é um absurdo no mundo jurídico internacional. Esse ativismo é óbvio. Quem tem que ser ente político, executivo e legislativo, né? Cabe ao judiciário julgar, e é o que não tem feito, só não tem feito isso, tem feito todo o resto. Agora, aumentar o número também acho que não é a solução. A solução é o quê? Nós vamos ter um Senado novo, um Senado que pode ser que isso, todos os pedidos de impeachment engavetados contra os senhores, tem pelo menos quatro senhores ali que já deviam ter saído do Supremo, ó. Já há mais de ano, para Mas nem é a ter regra do continuado. jogo É a atual. regra do jogo. Se o próximo número, o próximo Senado, que tem um número, vai ter um número bem diferente do que tem agora, de pessoas que não estão atreladas, que não estão presas. Se eles conseguirem fazer o impeachment dos senhores Alexandre de Moraes, Fachin, Barroso, o Fux, se conseguirem fazer isso, pronto, resolve o problema. Por quê? Porque tirando do meio daqueles outros que se acovardam, esses que são os ativistas políticos, pode ser que o tribunal ainda tenha uma chance de voltar a ser um tribunal constitucional. Agora, quando o Alexandre coloca ali de, está na Casa Civil, Alexandre, não compartilhe fake news, porque essas coisas são o jornalismo que é de esquerda, extrema esquerda, que coloca para aterrorizar as pessoas. Isso é uma coisa assim absurda, até porque eu creio que Bolsonaro já está preparando o seu sucessor, que em pouco tempo será conhecido,
E não há nenhuma necessidade disso, até porque Bolsonaro não é como o Fidel Castro, que ficou até morrer no poder, né? Porque ele não tem essa tendência. Por que não tem essa tendência? Porque, ao contrário do que a esquerda diz, os democratas, para a esquerda, democrático é Fidel Castro, é Che Guevara. Para a esquerda, democrático... A senhora está provocando o professor Alexandre, que já disse que Cuba é um regime democrático. Pois já disse no TBC Debate. Entendeu? A diferença de democracia... A diferença de democracia é essa. O senhor está provocando seu oponente aqui. Não tem problema. A diferença é essa. A visão para quem é de esquerda, democrático, é todo aquele que chega ao poder e não quer sair dali nunca mais, desde que seja de esquerda. Aí é democrático. Não, porque bom, se for de direita, é ditador. Tá bom? Me permite. Cuba é democracia, professor? É importante a gente compreender que os regimes democráticos, eles têm diferentes instituições e estruturas. Cuba é parlamentarista. Cuba tem eleições de 4 em 4 anos para o seu parlamento. Inclusive, são candidatos pessoas que nem sequer são filiadas ao Partido Comunista, por exemplo. Pois é. Qualquer cidadão pode ser candidato. Só não precisa ser filiado a um partido. Agora, ele tem que ser escolhido numa assembleia popular de bairro ou de fábrica para ser o candidato de um determinado grupo de pessoas. Então, do ponto de vista político, é importante a gente compreender que existe, sim, eleições em Cuba. E apesar de haver as eleições em Cuba, assim como ninguém reclama o fato de nós termos a ex-chanceler Angela Merkel, por exemplo, 16 anos, né, na Alemanha. Porque lá o parlamentarismo permite que o parlamentar, né, se reeleja sucessivamente. Assim acontece, né, com Fidel Castro, né, assim acontece em países que tem o parlamentarismo como regime político. Então, não e reclame, não deixa de ser democracia. Agora, nós não somos um regime parlamentarista. Aí é muito importante. Nós somos um regime presidencialista. Um presidencialismo que tem um problema institucional. Um presidente que está amarrado sempre pelo Congresso. Isso é um problema institucional que a gente precisa rever. O que deseja Bolsonaro com essa medida em relação ao STF, seja impeachment de membros do STF, seja aumentar o número de membros do STF, é ele manter o seu controle sobre outra instituição. Porque ele já declarou, o Congresso é nosso, né? Agora ele precisa do STF. Feito isso, o que que esse projeto de direita, né, que é extremamente violento com a oposição, que vê a oposição não como adversária, mas como inimiga, e quer ver a oposição, como o próprio presidente Jair Bolsonaro disse, lá na ponta da praia, né, de Copacabana, né, onde, né, na ditadura eram jogados os corpos da oposição, este governo, né, quer controlar institucionalmente o país para garantir, sim, né, uma forma de ditadura, uma forma de controle institucional perpétuo. Quer dizer, esse perpétuo enquanto dure. É sempre assim. Professor, se o senhor fosse... Professor, deixa eu só lembrar ele que aconteceu com jovens de 18, 19 anos que tiveram ousadia de ir para as ruas lá em Havana para reclamar do governo, condenados a 10, 15 anos de cadeia. E o Lula disse que estava perfeito, é isso mesmo. Tá certinho, porque é muito bom, a gente gosta muito, a gente quer muito o regime que você fala que não é Cuba, que vai ser outro. Mas por que vai ser outro? Porque não vai ser Fidel Castro, vai ser Lula. Mas, gente, é a mesma coisa. Lula aplaudiu e disse, não, eles têm que resolver os problemas deles lá. Eles têm que resolver os problemas deles lá. Deixa eu fazer uma pergunta para o professor Alexandre rapidinho aqui, que eu estou curioso, eu gosto de perguntas diferentes, especialmente para o professor Alexandre. Se fossem vivos Che Guevara, Fidel Castro, né, estão vivos naturalmente Lula e Bolsonaro, o senhor votaria em quem desses quatro? Dessas quatro opções? Se fossem vivos? Bom, Che Guevara, Fidel Castro, Lula ou Bolsonaro? Entre personalidades importantes para a humanidade, eu não tenho dúvida que Fidel Castro tem um papel fundamental, né? E é só verem... O senhor votaria nele, então? O discurso de Fidel Castro na Eco 92, né, que já antecipa todos os problemas climáticos. Vejam, o fato de nós termos ali... Né, o senhor está respondendo, o senhor votaria em quem? No Fidel Castro? Não, Fidel Castro, em termos de representação política internacional. Meu Deus. O Lula, né, ele é hoje o meu candidato, hoje. Sua segunda opção seria Che Guevara? Olha, o Che Guevara, ele é uma figura histórica, ele não faz parte do nosso tempo. O Fidel Castro ainda faz parte do nosso tempo. Eu não votaria em Che Guevara, não por razões de... Né, Che Guevara pessoais. Ou Bolsonaro? Votaria em quem? Não, sem dúvida nenhuma, Che Guevara dá um banho em termos de humanidade, não há dúvida humanidade. Sobre isso. E aí, Valtineiro? Ai. Bom, Lula tem a favor dele. Se a opção fosse Che Guevara, Lula e Fidel, eu ainda votaria em Lula, se não tivesse Bolsonaro, entendeu? Olha. Se não tivesse Bolsonaro, por quê?
Porque as pessoas, a quantidade de gente que eles mataram foi muito grande. Pelo menos Lula diretamente não matou ninguém. Matou, sim, quando a corrupção, quando ele roubou. Eu estava fazendo as contas das 20 obras. Casos de Covid, das 20 Valdineia. Obras, só um instantinho. As 20 obras desviadas dá bilhões de dólares. Isso mata, gente, isso mata. Porque é dinheiro desviado da saúde, da educação, da segurança pública, da infraestrutura, dinheiro desviado de saneamento, que poderia ter sido feito no Brasil, dinheiro desviado até mesmo de algo muito interessante. Sabia que tem gente com nível superior que acha que a transposição do Rio São Francisco foi feita por Lula? Tem gente que acha que a água chegou no Nordeste por causa de Lula. Gente, ele fez 85% da obra e deixou abandonada durante anos. Ela estragou talvez uns 20%, 30%. Aí vem Bolsonaro, faz tudo, joga água lá no sertão e tem gente com nível superior, uma amiga minha. Geógrafa com mestrado, terminando doutorado na França, ela disse que foi Lula que fez a transposição do Rio São Francisco, sendo que ele começou, se o Bolsonaro não tivesse concluído, mandado água para o sertão, até hoje o sertão estava seco. Se Bolsonaro não tivesse concluído uma obra que já estava estragada em parte, quer dizer, teve trabalho de refazer coisas e concluir, estava seco. Mas, mesmo assim, eu ainda votaria no Lula, porque, pelo menos diretamente, ele não pôs um paredão, igual Fidel Castro fez, igual o Che Guevara fazia com todos que não eram seus aliados, todos que tinham coragem de levantar a voz e falar diferente, ia para o paredão e eram fuzilados. Valdineia, isso é história, professor. Você mesmo confirma, os governos do PT fizeram 85% da transposição do São Francisco. Que quer dizer zero. Houve o golpe, Michel Temer interrompeu essas atividades. É importante colocar A isso. Dilma não fez A outra questão a muito importante é que na história da humanidade, os conflitos bélicos, as revoluções, sim, geram mortes. Existe uma violência revolucionária? Sim, existe uma violência revolucionária. Agora, do ponto de vista concreto, as mortes causadas pelo desenvolvimento da lógica capitalista e das guerras capitalistas, elas são crescentes. Vide o que está acontecendo hoje entre Ucrânia e Rússia. Inclusive o momento enigmático da guerra no dia de hoje. Mas se formos falar em mortes, eu acho que vale a pena a gente cair no Brasil. Nós temos nas certidões de óbito de cerca de 685 mil cidadãs e cidadãos brasileiros, uma marca muito importante, 70% disso poderia ter sido evitado. O Brasil é o segundo país com maior número de mortes pela Covid, por 100 mil habitantes. Só perde para os Estados Unidos. Isso é fruto de uma política de descuido. Perde, por exemplo, para o Peru também. Perde feio. Por 100 mil? Sim, só para os Estados Unidos. 100 mil. O país da América do Sul, a gente pode pesquisar. O Peru... que tem mais mortes proporcionais ao Peru disparado. Brasil mantém esse índice. Vamos dar uma verificada nisso. Vamos lá, então. Daqui a pouco a gente traz as informações. Pois é. É com a questão da Covid que as pessoas adoram falar. Ontem até a Silvier, eu vi a Silvier aqui, Falei, poxa, Silvier, ela mesma falou isso, O Brasil foi o que começou de segundo na América do Sul, eu acho que depois dos Estados Unidos foi o terceiro, para vacinar as pessoas. Eles falam que a demora nas vacinas é que matou a gente. Por que que não morreu mais gente na Europa se lá a vacina demorou mais? Aí vem uma outra questão. Aqui no Brasil se ganhava por morto. Cada morto, cada testado médico da pessoa que morreu porque estava com problema de ar, que atestassem que era Covid, ganhava dinheiro. A gente tem que lembrar disso. Então, o Brasil pode ter sido algo atípico no mundo. A gente tem que lembrar disso. Porque, olha, é engraçado. A gente pensa que as pessoas não morrem. Eu estava dando uma olhadinha outro dia. Em 2019, morreu 1 milhão 270 mil pessoas, nenhuma de Covid, porque nem existia Covid. 2019. 2020, o número passou para 1 milhão 400 e não sei, 460 mil, não lembro. Mas todos os anos morre mais gente que o ano anterior. A população cresce, A população cresce, as pessoas envelhecem, as doenças avançam. Isso é estatístico, é normal. O Brasil está envelhecendo. Todo país, em todo mundo, todo ano, se morreu 1 milhão e 100, no outro ano vai morrer 1 milhão 180, sem pandemia, sem doença, sem nada. Ok, vamos fazer o seguinte. Então, é muito estranho. Quando a gente fala isso, a gente tinha que ter,
É dizer, 70% poderia ser evitado. Talvez, se tivessem comprado respiradores, que o governo federal mandou dinheiro e que a CPI do circo não analisou o consórcio do Nordeste, que desviou dinheiro, que não comprou nenhum respirador, talvez tivesse morrido muito menos gente.